single How Are You My Lovers? Today is June 24 and we are starting a new class. And for today, I want us to review together the differences that we can see during the night and during the day. So let's start. As you remember, during the day, we can see the sun, we can see clouds, and we also can see in the sky a rainbow. Great! Now, during the night, we can see many stars in the sky, and we also can see the moon. Great job! Now, let's review, okay? So, say with me. Day. During the day, we can see a rainbow, the sun, and many clouds. During the night, we can see stars, and we can see the moon. Great job! Well, now let's go to your activities. Bom, papais e mamães, para a atividade de hoje, as crianças vão construir 2 cartões. Então, a gente não vai utilizar o livro. Para começar a produção dos cartões, a gente vai precisar de uma folha em branco, tá bom? Pode ser uma folhinha 4. Vocês vão dividir a folhinha ao meio e vão conseguir, ó, 2 pedacinhos. E aí, em cada uma das folhas, você vai escrever em uma das folhinhas a palavrinha day e na outra folhinha a palavrinha night. E aí, como vai funcionar? Vocês vão pedir para que as crianças peguem vários livros e várias revistas aí na casa de vocês, que vocês não utilizam mais e que podem ser recortados. E aí, as crianças vão ter que encontrar nesses livros e nessas revistas as coisas que a gente consegue ver no céu, né? Os elementos que a gente consegue ver no céu durante o dia e os elementos que a gente consegue ver durante a noite. Então, o que ela conseguir ver durante o dia, ela vai colar no nosso cartãozinho do dia. Olha só, eu aqui utilizei alguns adesivos que eu tenho aqui. Então, eu colei o sun, nuvens, rainbow, colei uma flor, ok? E aí, eles podem encher com várias colagens, colar várias coisas que a gente consegue ver no céu durante o dia, tá bom? Mas é super importante que seja colagem, tá bom? Para que eles exercitem o recorte, a colagem, a noção de espaço entre as figuras e montem os 2 cartõezinhos. Um sobre os elementos do dia e o outro sobre os elementos da noite. Então, da mesma forma como fez lá no cartãozinho do dia, vai encher aqui o cartãozinho da noite com os elementos que a gente consegue ver à noite lá no céu. E aí, eu quero uma foto bem linda da criança segurando os 2 cartõezinhos que ela produziu, tá bom? E aí, me envie pelo WhatsApp ou lá para a plataforma da escola. Kisses, bye!